A Câmara Brasileira do Livro anunciou a lista dos finalistas das 27 categorias do Prêmio Jabuti 2013, que está em sua 55ª edição, e no próximo dia 17 de outubro, Serão anunciados os vencedores e entre os finalistas diversos gaúchos, em pelo menos 15 indicações ou mais. Uh, para falar dessa produção literária contemporânea aqui do Rio Grande do Sul, nós convidamos três dos finalistas ao Prêmio Jabuti 2013: Cíntia Moscovici, Dila Camargo e Luiz Gil. Olá, tudo bem? Parabéns para vocês! Muito legal Olá a, todos, <laughs> legal, a todos, legal. Todos, todos, todos! Que legal! E o. Patrono da Feira do Livro de 2013, o Luiz Augusto Fischer, em um artigo para a Folha de São Paulo, ele escreveu em junho de 2013, falando dessa produção e tal, em uma invasão sulina. A gente pode dizer isso aí? Sentiu outro comitê. Ah, ah, ah. <laughs> Casou tá o cara, agora está cavalo em abelho, Nossa, até na literatura é, que... ele, ele, ele brincou com essa questão, claro. né? No título do artigo. Não, acho né? que ele falou sério mesmo, né? Não, eu <laughs> não, não sei o que os guri acham, mas. Eu acho o seguinte, eu acho que faz, faz muito tempo que a gente já bar... rompeu a barreira e estamos, é, mas é horrível dizer isso, né? Que a gente está invadindo. Não, não é, não é verdade. Mas é que durante muito tempo a gente ficou meio isolado, meio preso aqui nessas, nessas fronteiras, né? Sempre com aquele sonho, que até talvez seja um sonho meio provincial de vencer a barreira e, e fazer a cidade grande, vamos dizer assim, né? E mas a, tem assim, eu, a, a horas de ver esse movimento, mas tudo iniciou com uma com a Luciana Vilas boas, que a época era editora da Record. Isso foi lá pelo ano 2004, 2003. E ela ela queria assim, ela começou a a pegar autores gaúchos e a levar para a editora Record do Rio de Janeiro. E logo a Bertrand também levou, e logo a Objetiva também levou. Já estavam lá, claro, Luiz Fernando Veríssimo, Ali Luft, Moacir Clear mas eram assim os gaúchos publicados no eixo que o São Paulo e a Lucera levou assim, de Rodão levou uns 20 autores e aos quais seguiram vários outros. E a gente começou a minar a resistência deles. <laughs> Não, mas eu, eu acho interessante é que essa invasão, entre aspas, é, é que a gente percebe, no, até nos nomes, aí nos indicados, que existe uma renovação. Não são é. sempre os mesmos que, ah, de novo o gaúcho não tem gente nova, gente jovem que está chegando e chegando bem também. E assim é. já falou uh, de, de uh, algumas editoras uh, brasileiras que estão uh, levando os gaúchos uh, para esse mercado nacional você partiu uh, escreve para várias editoras né? muitas é, graças a Deus <laughs> e continuam chamando e até é interessante quando saiu o anúncio aí, a lista completa é, eu recebi e-mails de alguns editores de lá de Rio São Paulo, Parabenizando e tal, oh, se lembra da gente, imagina. Né? É, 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 um, é, um é um fato interessante da indicação, por isso que eu gosto sempre de comemorar, porque a indicação, independente de tu ganhares ou não, uh, o, te dá uma certa visibilidade, ao menos entre os editores. No caso do, o, não sei se o Dilan concorda, mas eu acho que no caso do infantil e do juvenil, não te dá uma visibilidade muito grande em termos de mídia, em termos de imprensa com da TVA e da FM Cultura, que sempre dá, dá apoio para essa turma. Né? Mas, mas, entre os editores, é, é importante a indicação, porque eles acabam, oh, ficam de olho, oh, esse cara aqui de novo, vamos tentar um original com ele e tal. Eu não sei se o Dilan... Eu acho que essa, esse momento e outros anteriores eram uma questão de tempo. Era uma questão de tempo, porque vocês que são testemunhas disso, o Rio Grande do Sul vem se preparando para montar, eu diria assim, um sistema literário bem completo. Os editores estão organizados no seu clube de editores. A Câmara Grande do Livro, que são os livreiros, estão organizados uh, justamente na Câmara. Os escritores têm uma associação de escritores que já vem de muito tempo e funcionando. A, a, as, as escolas entraram naquele circuito de promoção, de seminários, de feiras, principalmente as feiras de escolas inúmeras. As feiras do livro, através da Feira de Porto Alegre, também até são é feitas até manuais de como fazer feira. Ou seja, nós temos um circuito literário já montado, estruturado. Ou seja, estão estruturadas as bases para que o Estado do Rio Grande do Sul, tanto, sem falar nas oficinas de literatura, de criação, já na própria universidade, a escrita criativa, enfim, o que leva alguns escritores do centro-país até a invejar. Nós aqui temos uma certa profissionalização, inclusive, do, do, do escritor. O escritor que vem de fora ganha cachê e fica impressionado. Ele não vem simplesmente prestar um favor ou você assim, ah, me der uma força para mim lá. Não, ele é reconhecido profissionalmente. A Marina Colassante chegou a dizer assim uma vez: eu ouvi, perguntaram para ela o que o que um jovem perguntou, o que eu faço para ser um escritor? A primeira coisa é seja gaúcho. <laughs> que lá respeito o escritor, tem espaço, tem circuito. Isso é uma verdade. Como disse o Dil, realmente, há uma invisibilidade aqui, inclusive no Rio Grande do Sul. Dos autores de literatura infantil e juvenil. É claro que os outros, considerados uma literatura mais. <laughs> de primeira. O que é de puro preconceito. É, né? porque é preconceito, dizer que a literatura juvenil ou infantil é, é inferior ou é secundária. Ou seja, isso é importante, porque são invisíveis a embora. A gente anda por, por porque, o ano é, inteiro, porque há por também outra, é. outras, outras categorias do prêmio que também são mais isso, invisíveis, como, claro. por exemplo, a, a produção crítica, né? os mensais é humanistas, não ficção, né? não -ficção uh, a produção em reportagem. A uh, tradução, né? A tradução é, pouco mesmo. a gente lembrava a do Hernani só, que tá, é finalista aí com o Don Quixote. Ilustradores. Né? É, o Belisari não está com tradução ali? Hein? Bom, eu, daqui a pouco a gente começa a ah. falar desses de, de de fala do... indicados, né? É, pelo menos alguns que a gente conseguiu mapear, porque são tantos indicados são que daqui a pouco você pensa, bah, dentro dessa categoria tem ou não tem gaúchos, né? Mas, Cíntia, voltando um pouco, né? você falou assim, de 2003, né? Mas essa produção literária do Rio Grande do Sul que chega né, até o país, começa bem antes, lá, com conseguiu Lopes Neto, Érico Veríssimo, Dionério Machado... Né? Mas ele estava se referindo especificamente à literatura infantil e infantil juvenil Porque houve assim, uh, Priscazeras, né, né? Uh, uh, um pouquinho depois de Simões Lopes, que afinal vamos considerar o um precursor da literatura feita no Rio Grande do Sul, nós tínhamos aqui então a livraria História do Globo, que eu acho que ancorou, é ancorou por muito tempo é a, o, a produção literária e a, e a, a circulação da literatura, e, e que deu base, que deu estrutura para um sistema literário, que tu usou o termo, que é do nosso querido Antônio Cândido, que, é, que nada mais é do que isso, um sistema completo. Aqui se produz, aqui se premia, aqui se consome. Né? Nós tínhamos isso. E eu não vou, não vou deixar esquecer que nós tínhamos, tivemos aqui José Guimarães, Érico Veríssimo, Mário Quintana, Moisés Velhinho, nós tínhamos um, um, um pool de escritores maravilhosos, que começou a se esfacelar. Se esfacelou isso com... Várias editoras daqui fecharam. E, o, assim, para mim, pessoalmente, o, o tiro da misericórdia foi a saída parcial da LPM agora para São Paulo. Né? Muito embora tenham mantido os QGs deles aqui, a ida a São Paulo quer dizer alguma coisa. Eu acho que, de alguma maneira, se esfacelou, ao menos a parte do sistema editorial, porque a parte do, do festejar o livro, nós estamos bem obrigada, e parece que a parte de eleitores também também obrigado sim somos bem consumidos aqui no estado somos né? bem consumidos o que é um fator de inveja para muita gente de fora é. que a gente encontra pô mas lá vocês produzem e são consumidos são lidos são trabalhados na em sala de aula isso realmente é um ponto a nosso favor né? a nosso favor é verdade isso isso se deve muito à escola é impressionante a dedicação o entusiasmo a vontade de em várias escolas, às vezes, uma professora isolada de uma escola, é. ela mobiliza, ela contamina, ela contagia todo o ambiente escolar para promover uma feira. Fazem milagres para levar um escritor, para comprar as obras e receber muito bem o escritor. E esse é o papel ambiente. das instituições, né? lembrando também o papel do Instituto Estadual do Livro, que também faz esses é encontros com sim, autores. Né? Sim, que é um projeto pioneiro, aquele autor presente. Que é a da dona Lígia Verbuque. Saudosa Liga. memória. Que foi ela, ela que era... inventou esse troço e levou o autor para as escolas. Uhum. E inventar o troço é bem... O, é, né? é um troço. Na é, época era um troço, é. o mundo olhou com desconfiança, Sim. Né? E, e a dona Lívia já fez, ela Bankou, bancou. Ela. Bancou, realmente. É um projeto que já, mais ou menos se inspirou na, na Espanha, aquela circulação de escritores, e que foi um projeto que já viveu altos e baixos, mas agora está recuperado, tá recuperado com vitalidade. É, já é. viveu um momento, mas sempre se manteve o autor presente. E esta ideia, esse conceito do autor presente, ele é muito forte no Rio Grande do Sul. Porque, às vezes, há essas, essas coisas, mas as escolas, as feiras querem o autor. Querem o autor. É um elemento a mais de valorização daquele momento no encontro com o autor, com as crianças, com as professoras, com os jovens, enfim, com os players. Querem o autor. Isso é um dado muito importante aqui no nosso circuito é, Faz literário. parte do processo de desmitificação da figura do autor. Né? Sim, que vai lá presente. E não é tem presente. que estar necessariamente morto. É. É, essa é uma história muito <laughs> séria. Tem uma, tem, uma, tem uma escritora que ela brinca muito, que ela chegou numa escolinha e, uma, na hora das perguntas, uma menina perguntou assim, quero fazer uma pergunta. Sim, mas não. A senhora também é uma escritora morta? <risos> <risos> não, mas, mas é. Mas bom, abre os livros ali, põe ali, fulano e tal foi um data de um nascimento e um tracinho já esperando a data da morte mas o interessante é que Nossa, que, que a gente foi. pode pensar também é que esse dado né desse escritor morto também está sendo uh, uh, revisto pelas editoras né que estão Sim. apostando Sim. em novos autores né apostando Sim. em uma em uma galera né como Daniel Galera por como Daniel Galera por exemplo a galera, é. e a guerra Gessler, né Sim. que são jovens escritores aí que estão uh, construindo uma trajetória outros já uh, jovens e com trajetórias construídas né e alcançando Outros públicos também, né, Luiz? É, não, sem, sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que eh, o pessoal tem prestado atenção bastante, assim, não por ser gaúcho, tá? eu, eu, aliás, eu vou fazer um parênteses, eu não gosto muito daquela coisa assim, é, uh, Cíntia, é um a escritora gaúcha, Cíntia, o escritor gaúcho, a gente é escritor, o gaúcho é um, né? Mas parece que precisa botar sempre o, o gaúcho. Mas de qualquer maneira, eles têm observado bastante, uh, eles percebem também tudo isso que se falou do mercado aqui que se consome. E tem chamado muitos autores gaúchos novos. O, alguns autores novos aqui do Rio Grande do Sul têm também investido em, em editoras de fora, mandando seu original, telefonando. Olha, foi o caso. Um o Amigo assim... Betega mandou, ele estava morando na França e mandou o original para a Companhia das Letras. E foi publicado. Os caras gostaram. Uma coisa muito incomum, assim, tu mandou original, você Sim, direto, sendo... sem, sem intermediação. É. Mas um detalhe importante, Nilce, também, eu acho... Eu te interrompi, desculpa. eu, eu também já estou te contando. Vamos, vamos, é a nossa superação do regionalismo também. lá não é um regionalismo universal com Simões Alves Neto, uh, o Érico Veríssimo, enfim. Quando nós superamos isso mostramos que nós estávamos ligados à intelectualidade, escritores, enfim, ligado com a universalidade das questões e que o Rio Grande do Sul não é não é só o gaúcho da fronteira, eu nasci na fronteira, mas não é só aquele gaúcho da fronteira, ele é, ele é multicultural e que essa mistura geral, fantástica que tem no Rio Grande do Sul, a, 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 a Cíntia com o seu livro dele, dela agora, retratando muitas coisas ali do, do Bonfim, enfim. Quando nós abrimos também para essa universalidade das, dos temas, nós mostramos que não queremos ficar aqui dizendo, ó, eu sou gaúcho e me orgulho disso aí, eu, e pra, e pra, e ser gaúcho me basta para ser feliz no universo, sou maior que a história grega por favor né? a ah, menos né <laughs> a gaúcha chega até esse programa aqui é justamente para mostrar essa diversidade de vozes de temas de autores é, e celebrar né essa literatura feita aqui não uma literatura gaúcha uma literatura é, feita, feita aqui Feita aqui, claro né? Sim, né? sim e, e que está aí uh, conquistando o mercado conquistando uh, público e conquistando uh, Novos olhares, inclusive, né, Cinti? Claro, é. é. Não, não, essa é, a, essa é a grande coisa, né? Mas eu tenho assim, eu tenho uma, eu não sei se como é que nós estamos de tempo, mas eu tenho uma explicação mais ou menos assim. É... Vamos dizer assim, geográfico social. Ah, então, vamos fazer isso no próximo bloco. Vamos fazer isso. No e próximo também bloco. vamos falar dos livros de vocês e de outros autores, então, que estão indicados ao Prêmio Jabuti 2013. A gente faz um breve intervalo e continuamos esse debate aqui, essa, esse bate-papo uh, sobre a literatura feita no Rio Grande do Sul e também a gente vai conferir os novos programas da Rádio FM Cultura 107,7 que estreiam esta semana. E a partir de hoje, segunda-feira, novas atrações vão ao ar na Rádio FM Cultura. 107,7 Confira. A FM Cultura está ampliando a sua programação inédita. Estreiam nesta semana três novos programas que irão diversificar ainda mais os estilos contemplados na rádio. São eles Sexta Básica, com produção e apresentação do DJ Pia, Clube do Samba, com Gerson Ponte e Clássico dos Clássicos, com Egon Bueno e Luiz Dil. Mais música de qualidade, mais conteúdo inédito para a nossa programação, porque antes a gente tinha nesse horário da faixa noturna principalmente, a gente tinha muita programação gravada no sentido de reprisar programas. Então agora a gente apresenta programas novos, que essa é a proposta nessa nossa faixa noturna que se estreia. Então a gente começa com o clássico dos clássicos, que é a oportunidade do ouvinte de participar, e de ter mais interatividade com o ouvinte. Ele vai poder, enfim, sugerir obras que ele gostaria de ouvir, porque é um espaço que o nome já diz, clássico dos clássicos, é a oportunidade que ele vai ter de ouvir novamente aquela grande obra, grande obra clássica. Uma, às vezes, uma, uma peça que é apresentada não por inteiro, e nesse horário ela vai ser, vai ser apresentada por inteiro, vai ter todas as informações, como já é o padrão, como já é a marca da, da Rádio FM Cultura. E começar pelo horário também, um horário especial, né? característico domingos, uma da tarde. E esse cuidado maior nós vamos ter através de entrevistas, principalmente com o espaço local, com a cena local que está muito forte de samba em Porto Alegre. Vamos ter também resgate de discos históricos, né, explicando a concepção, como é que foi gravado, também datas especiais e os lançamentos semanais. Então, vão ser duas horas realmente de aprofundar o samba aqui na FM Cultura. Eu acho importante um programa como esse, porque mostra a música negra contemporânea. Né? Lá no início dos anos 70, caras como luiz wagner o bedeu junto com a banda pau brasil os caras se deram conta que a música deveria que eles, deveriam, que eles queriam fazer, ela, é, ela tinha a ver com o meio dos caras e o que os caras estavam vindo na, naquele momento. Então, naturalmente, eles faziam parte de grupos de escola de samba e estava chegando o rock, o rock dos Beatles, dos Rolling Stones, do Jimi, Jimi Hendrix. Então, o que os caras fizeram? Eles curtiam o samba, mas estavam começando a curtir o rock, curtiam as bandas de swing, da, que, que eram muito populares na época, as grandes bandas de swing, e eles misturaram tudo isso para fazer a música deles. Na época não tinha um nome, os caras vão chamar como esse estilo, né? Não é samba, não é rock, começaram a chamar de swing, né? Em São Paulo tem o nome de samba rock, no Rio de Janeiro tem o samba balanço. Então, começou dessa ideia. Eu quando iniciei o hip hop, lá com o meu trabalho na rádio 95, o, o o hip hop, ele vem de vários sons que misturados viram essa música que é o hip hop, né? E, e na verdade eu vi essa similaridade entre o que os caras fizeram aqui lá na década de 70 com o hip hop. Aí que vem a, a intenção de mostrar isso junto e também separado nesse programa que eu vou estrear na FM Cultura. Você está vendo aí na mesa a imagem do prêmio Jabuti, que a Cíntia Moscovici ganhou. Quando, Cíntia Moscovici, esse prêmio que está aqui conosco? Esse Jabuti é, foi, eu não me lembro do ano, foi por causa da arquitetura do arco-íris, então ele foi em 2004, 2005, esse prêmio. 2005, meu prêmio Jabuti. Já tem ah, um tão Jabuti em casa, né? já... É. Já tem o Dizem as línguas que a gente demora tanto a ganhar o jabuti, que ele é o prêmio cágado. <laughs> é mais lento ainda. É. Mas Sinti, você estava falando no bloco passado sobre essas questões é, geográficas e sociais. Não, pois é. Não é, eu, eu, eu tenho uma teoria, pode ser uma teoria meio maluca, assim, mas eu acho que nós, assim, com relação ao restante do Brasil, temos uma singularidade por sermos vizinhos dos países do, do Prata. Né? Uh, País espanhol, na verdade, né de origem espanhola lá, e que tem uma tradição literária muito grande. Então, eu acho que essa proximidade, assim aliado ao clima, não nos faz, assim não nos deixa ser tão ingênuos a, a, com relação ainda a, enfim, a sermos um pouco, a mais apreço por sermos letrados. E eu acho que aqui tem uma, uma coisa fundamental que é a Oficina de Criação Literária da PUC, que é administrada ainda, administrada pelo Brasil, acho que está dividindo com o Charles Kiefer e que é a mais é a mais antiga em atividade ininterrupta no Brasil ela está com 27 anos e, e eu acho que essa oficina agrega agrega os interessados em torno dela e, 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 e a gente fala de literatura com muita muita naturalidade e a, e a figura do Assis da oficina agregando essas as pessoas que, que estão interessadas em literatura fazem com que a produção seja a gente se, se anime mais né e eu me lembro assim de outras figuras que junto com o Assis agregava as pessoas que como o Schlier, como o próprio Faraco, né, que tem, tem essa característica de abraçar os novos que estão chegando e, e, e ajudar, ajudar no sentido inclusive estilístico, né? Então eu acho que tem essa diferença com relação aos outros aos outros estados da federação. Essa coisa do frio, né, que fala também o Vitor Ramires. A, estética, a do estética do frio. É, frio. É. Mas tem, né? sim assim, ficamos mais reclusos né é, não vai para não vai jogar futebol na em Copacabana né tu fica em casa um de chimarrão. é é <laughs> e favorece... lendo escrevendo né lendo escrevendo é verdade isso é, nós o... temos a feira que é a mais antiga da América do Sul também é. não posso dizer que eu, como fundador da Associação Gaúcha é a única em atividade provavelmente a não ser o sindicato do Rio de Janeiro de escritores tem, tem cerca de 30 anos, a Associação Gaúcha de Escritores. Organizou, Iponga legou, mais então E ininterrupta, embora não tenha sede física, ela tem uma sede virtual, que é lá um, um site, enfim, e funciona e está pronto. É, o pessoal troca Promover de mão, cor, troca é. de, de diretorias, os paus já foi presidente, tantos já foram presidentes. O Fischer, o nosso patrono, agora já foi presidente, já foi presidente da, Associação da Associação Gaúcha de Escritores, Donaldo Schiller, o, enfim, o, tantos nomes. E a, a entidade continua. Os escritores também aqui. Não tem tanto, me parece, aquele, aquele, aquela, aquela briga de vaidades. As pessoas aqui todas se. Bora. Não, tem vezes... um clima de camaradagem que a gente não veio em outro lugar. Não isso, de fato, lugar, Bom, vamos falar então a, dos livros de cada um. A gente ainda tem cinco minutos muito pouco, né? Uh, e a gente começa aqui com o livro que levou o Dil a, a indicação, né? Na categoria é, Infanto-Juvenil, Decifrando Ângelo, daqui. Tá Pois é não esse, esse livro ele ano passado ele venceu a sorianos aqui na, na na categoria tem tem me dado um retorno muito bom especialmente nas escolas né? quando a gente vai falar a respeito né rapidamente a história de um de uma tragédia que ocorre na numa escola e um menino pega a sua câmera de vídeo e começa a entrevistar os colegas para tentar entender e decifrar. Essa, essa tragédia. Inclusive na capa ali a gente viu, né? Uhum. Tem um furo de, de bala ali na capa, né? O pessoal fez uma, uma Bom, jogada além, bem, bem legal. Além do Gil concorrendo à categoria juvenil, está Vicente em Palavras, o livro do Caio Ritter pela editora Lê, e o teu é da editora Cipioni Bom, aqui categoria infantil, né? Está o livro do Dila Camargo com afeto e alfabeto da Edelbra. Ilustrações, de Jacobo Muins. É um espanhol. É interessante que as, as nossas editoras agora estão se voltando muito para convidar ilustradores da Europa, enfim, para fazer essa integração também. Isso é um fator importante de ter ilustradores, não só aqui no Rio Grande do Sul, para fazer essa integração do texto com ilustradores que estão em outras partes do mundo. E o livro é um livro de poesia para crianças. Lá? É livro de poesia para criança e eu tive a felicidade, não é nenhum, de achar um título como esse, com afeto hum, e alfabeto. É maravilhoso o título. No legal. sentido de que a criança, para crescer, como todos nós, precisamos de afeto, acolhimento, mas também de alfabeto, alfabeto, que é conhecimento, que é ciência, enfim. Esses dois pezinhos, a pessoa fica de pé e cresce tranquilo, com afeto e alfabeto. Muita né? poesia. E na categoria uh, Contos e Crônicas, vários gaúchos. Diáculos, diálogos, diálogos Impossíveis. Ah, diálogos Impossíveis. É, é, Veríssimo, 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 né? editora Objetiva. Tem também Bem-vindo, História com as Cidades de Nomes Mais Bonitos e Mistérios do Brasil, do Fabrício Capinejar. Pinejar. É Mantologia. Mantologia. Uhum. Vento sobre Terra Vermelha, do Caio Ritter, que está... É a segunda tá, indicação. Com, é, pela oito inversa Orelha minha. E Cíntia Moscovitch, Essa Coisa Brilhante, que é a chuva, a editora record. É, não, pois é, é uma... Engraçado, porque eu estou assim, eu estou no Bem-vindo do Carpinejaro, eu sou, sou a, a Van Gogh, a Dumbo do Caio do Ritter, eu estou dando sorte, né? <laughs> é, e eu estou com esse livro de contas, que eu, depois de um jejum de seis, sete anos, eu lancei esse livro de contas, que é um patrocínio da Petrobras, e uh, demorei, foi em 2007 que eu ganhei a bolsa e... Fiz meio aos trancos e barrancos o livro, porque eu tive um problema de saúde no meio e tudo. Mas saiu e está bacaninho o livro. As pessoas têm gostado bastante isso. Pois é, eu esqueci de falar, na categoria infantil, está concorrendo também o Tom, é o livro do André Neves, pela editora Projeto. Ah, o Tom também concorre com, a ilustração. É, com a ilustração, né? Projeto... Do... Ele é um livro de imagens. Uhum. Ele é um livro sem texto, só imagens. Bom, outra, outros destaques aqui, só para citar alguns. É. Né? Uh, romance uh, tem três uh, indicações que envolvem uh, gaúchos, e, ou pelo menos que moram aqui. Né? O Daniel Galera, uh, por Barba Ensopada de Sangue, Companhia das Letras, da Luísa Gessler, da editora Record, e Era meu esse rosto da Márcia Tiburi, editora Record também. Na tradução tem indicações para o Hernani Só, so, que a gente já falou, né, com o Quixote, Companhia das Letras, e duas indicações para o Marcelo, Bar Marcelo Bax, né, que é Penumbras, da editora Record, e o Tenente Gusti, também da editora Record. Tem uma outra coisa assim bacana que eu lembrei aqui, por exemplo, em arte e fotografia tem um livro... Que chama O Outro Lado da Imagem, Outros Textos, que é a poética da Regina Silveira, né, uma artista ah, plástica é. gaúcha, que é né, também famosa, que destaque, é, expôs recentemente na Fundação Iberê Camargo, uh, Contos e Crônicas, eu já falei, Infantil reportagem. também. Reportagem. Ah, reportagem. Reportagem tem o uh, 507, o submarino que afundou o Brasil na Segunda Guerra Mundial, do Marcelo Monteiro. A editora Shoba, ele é formado pela Universidade Federal de Santa Maria. Sim. Romance, já falei. Também tradução, mais ou menos isso. Mas é, pode ter outros gaúchos é, em oh, boys, é escondidos Sim. aí nas 27 Sim. categorias. Aquela né? moça de Pelotas, a Angela, ah, a Angela, A Angélica Freitas. Freitas, Freitas em na poesia, poesia também, que é, que é um gênero assim também bem, bem escondidinho em poesia, é, mas é. Ela, ela morava em São Paulo, agora ela está morando em Pelotas, segundo as informações, salvo... E ela tem um livro de poesias muito comentado e está também na lista. Bom o anúncio né, dos uh, vencedores nas 27 categorias vai ser no dia 27 de outubro, uh, como eu disse, e depois vai ser escolhido ainda o livro do ano, né, anunciados o livro do ano em ficção e não ficção. Esperamos então, Aí, Quem sabe na gente? É, os lá. três aqui nós. Quem sabe? Mas bacana, é, realmente, é, já, a indicação já é um prêmio, né? Claro, claro, já, é um prêmio. claro, que, claro que você imagina. imagina. É uma festa, né? É. E, e é temos festa. que avaliar sempre que a quantidade de autores bons <laughs> no país é enorme. Não? Basta entrar então, na livraria, onde é. é que está meu livro. É, então, a produção infantil-juvenil também é nossa, muito senhora. grande. Ficar entre os dez. É qualidade muito interessante também. É. Basta ir numa Bienal, numa feira impressionante e já está selecionado nesse nessa grande produção, é um já é uma, claro Sim. Então, uh, 50º Prêmio Jabuti de Literatura. É uma promoção da Câmara Brasileira do Livro. Aí você tem o site da Câmara uh, e também o site do Prêmio Jabuti para conferir uh, toda a lista de indicados. Cíntia Moscovici, de Camargo, obrigado pela participação de vocês é aqui. Novamente, parabéns. Muito obrigado e boa sorte para nós. né? Isso, obrigado. Bom, ele, vem Obrigada, não. ele caminha devagar, mas chega. Claro, dizia. o prêmio cagado. <risos> <risos> Bom, a gente fica por aqui e nós nos vemos na próxima edição. Tchau!